E rapaz, de olho na pretinha. Puxa, cá, garota, vem cá, mano. Oh, cá, pai. Ah, vem cá, vem cá. Calma. Calma. Calma, bichinha. Aí, ó. Tá, peraí, peraí. E aí, mais uma. Tilapona. Pretinha tá indo lá. A vermelhinha. A vermelhinha. Pum! Já era. A pretinha. Agora uma pretinha aqui que tá. Tá estranho, hein? O cara, cadê a linha? Pretinha tá, tá que tá, hein? Tirar essa aqui primeiro. Mais uma tilapa. Tá mamando. Ah, se não falha um, pega o outro. Tilapinha, tilapinha, desganhenta. Manhosa. Caras que tá. Caraca. Uxa. Queimar minha linha. Será que é isso aqui, hein? Tilápia. Tilápia, pegou um enroscado, por isso. Por isso. Mas não tem problema. Mais uma tilapa. Puxa, olha a preta, velho. Nossa, mano. Será que eu bati na preta? Minha Nossa Senhora, pai. Caraca, mano. Pior que eu bati na preta, não sei se saiu a massa da preta. Ai, lá, ai. Ah, tá lá ainda. Ah,
Escapou, mano. Escapou. Vamos lá, garoto. Vamos lá, tilápia. Mamando aqui. Vermelha já deu aquela esticada. Lá pra tá arisca, hein? E aí, qual que vai primeiro aí, mano? Vamos lá, é preta. Ai, cachumba. Fogo, hein? Piau aí. Piauzinho aí, ó. É, galera. Assim, vamos lá. Olha a massinha do tamanho, vamos lá. Olha lá, olha lá, tá aqui, ó. Tá vendo? É onde o peixe vai lá e pum. Joga essa boia aí, ó.